foi lá? Ah, tranquilo. O Wade arrumou um espaço bem legal. Pena que eu não vi a Lynn. Quantas histórias você teve que contar pra ela, hein? 4, como sempre. Você vai tomar banho? Não. Amiga, eu acabei de trocar roupa de cama, não. Tô com cheiro de pólvora. E você adora. Enfermagem moderna. Tá pensando em voltar pro trabalho de novo, é? Eu tenho pensado nisso. Mas todo dia ela faz uma coisa nova. Eu não queria fazer nada. E logo você vai ficar mais tempo com a gente, né?